try to change me in any way. You don't own me. Don't tie me down, cause I never stay. It is not easy to stand on the top of the mountain and have her constantly to prove herself to others. But as the years go by, her talent became more visible and one of the best of this island. Her dedication, passion, and love for what she does have shown to many that she is truly an example for our community, especially our youth. We have no doubt that in a few years, she will stand in the same line with the greatest Arubian athletes who have followed and achieved their dreams. Keep doing the things you love the most. Ciara Petrucci es un joven de 5 años de edad. Ciara es un atleta que hace diferentes tipos de arte marcial. Ella hace taekwondo, judo y últimamente hobby de MMA. Con MMA, Ciara enseña también boxing, muay thai kickboxing y hobby ground technique que es muy importante para MMA. Ciara Petrucci, the most wanted. Ciara es un hobby disciplina. Está un buen estudiante, más quieto, tranquilo. Y hay un problema con Chiara, que poco está deporte y su escuela se hace. Chiara es una mujer, Sofía. Está contando que Chiara es una mujer muy fuerte, buena de su deporte ¿no? Y también una mujer muy social. Chiara es un rumán. Chiara es un rumán. Hopi siempre está fuerte, en la casa está Hopi vuelto con otro. Hopi atletis, siempre está move, y nunca está gente culo prefiere que da casa en vez de bailar y hacer algo activo. Quiero un rumán, está Hopi social también, es un Hopi amiga, ¿no? Gusta una conversación, pero también está Hopi serio en su cosa, ¿no? Si está enfocado, está más tanto lograr que quiero. Teo Rodríguez, actual entrenador de Chiara para taekwondo. Teo te conta nos que Chiara a começar treino com ele com 5 anos acaba. De primeiro dia que Chiara a começar treino, já Teo a ver algo excepcional de muito mais young aqui. O primeiro dia que ela chega, me avisa sua tata, começa a preparar um cachi para pôr tudo em medalha de muita aqui para sobrar, não somente de quê? Sino de las dos, Sofía Petrucci también. O sea, de manera que nada comienza a tren cumi ya en parte de un luna, comenzamiento de un luna acaba, ya Chiara estaba hasta capaz de hacer cosas con mucha normalmente, me sentí mínimo 9 lunas para 6-7 lunas para por difundir una técnica o hacer una técnica correctamente. Y Chiara en menos de un luna ya estaba tajasi normalmente lo que un niño tajasi de 9 lunas. Siempre Sofía y Chiara están entrenando con la tata de garage. Nada de gusto descubrir el punching bag y no hay interés para taekwondo a nacer. Se trata de nuestro primer arte marcial cuando se comienza y nos gusta hopi. Y nos tiene casi 8 años que acaba de entrenar taekwondo. Y de enan nos quiera seguir, nos ha comenzado judo después. Nos ha comenzado judo un par de años para se acaba y nos ha gustado también, pero dorco nos ha estado dentro de taekwondo y en este tiempo nos ha tenido una competencia importante nos delante. Nos ha decidido de la ayuda de banda y seguir más focus dentro de taekwondo. Como tata, es fascioso orgulloso de brinca de deporte de combate, especialmente y mujer.
Pa Marlon è nata facile. Per te conta nos che fuori di chiquito si una a cominciare in differenti deporti di combatte. Marlon ti segui conta che poco a poco può comunque accostumbrare. Anche sempre il miedo ti chiede. O sarà comunque bambino e deporti di combatte ti sorriso con lui. Sempre è nervio, miedo, te dico algo por passa. Però con il tempo, desde chiquito, cava, non ti dico, mi sta entrando, mi sa che non ti mi sa con questa baia, e quando ho cominciato a tirare di un ring, tanto guacchi che dovevi passare, ho cominciato desde chiquito, step by step, e ho cominciato a tirare scopo, con protector, bla bla bla, tanto bra, e ti ho detto, e ti difendessi un mese. Full lavoro qui, quindi sa, ora si sta nel ring, da maniera che dobbiamo andare a andare. Io nasci in un mese, avevo che non si occupa, è più resistente. Ora qui mi sento un po' più comfortable e amici qui con Chiara. Quindi è un issue per rendere ancora, per guardare con molti chiquiti nel ring. Nothing can stop me, I'm all the way up. Chiara tava fascinada com MMA. Sempre do seu pensamento, tava tá com um dia ele chega MMA e UFC. Pero não pensa que ele bem assim a trempão. Chiara já tem dois eventos de MMA atrás do seu nome. É RFC 2 e é RFC 3. Tava dois eventos que Chiara gana como muito morrendo em MMA. Ele assim em curto tempo, roupa e técnica, seguro de boxing com Evanette. Sempre é tanto de nos cabeças que um dia ele não chega para fazer MMA. Nunca nós não pensamos que ele está assim na trempão, mas na RFC 2 nós temos a oportunidade de brincar. E já, eu tenho meu taekwondo, eu tenho meu judo, e eu tenho falta boxing, e com Evanette ajuda a me roupa com ele. E de um rato de tempo também me assinha roupa de boxing com Evan Miss. E já, de não, nós estamos assim de clape turcos e de viajar no Sabaipê. Jonathan Goitia está entrando na dor de Chiara para o que trata velocidade e coordenação. Jonathan está comprando a Chiara com uma 5 de gasolina no Takaba. Chiara para mim está, disse a boa verdade, está para mim, está uma 5. É uma machine que o gasolina não acaba, é uma machine que queda bem adiante. É um ser humano que sempre tem um challenge outro, que não traz roupa duro. É tipo de training que nós estamos com ele, está roupa e coordenação de pia, dentro trape, traz com step, com um pique força. Mara, nós estamos com um rubber band para speed. Então, a maioria dos turcos, mais ou menos, estão sendo com o Chiara. Mas há pouco para a raia muito não há em dia, que tem a disciplina e o foco que o Chiara tem. Essa aqui que quer e com duro ele me traga para chegar em não. Chiara tem muito que talaga turcos em banda para poder chegar na sua meta não. Esse coração é grandíssimo. De querer ser algo, hobby importante com o time, com hobby importante no time, que men, a parte de disciplina qual é o mais hobby mesmo, e coração está um coço com nota com o time com nota hobby time, e de querer que sair não é também a hobby leu. Chiara tem planos grandes para o futuro. Esta conta nos mais de que o time em sua mente. Não para isso, sino para sua irmã Sofia também. Well, minha meta é seguro olímpico. De taekwondo e judo, qual ainda não está, não decidi ainda. Sofia, minha irmã, tem sua mente mais riba judo agora aqui. Ela sete seu mês mais na judo. Mas a mim ainda não tem um vasto plano ainda. Se está taekwondo e judo, não me quer seguir e dedicar 100% riba judo. Sofia te avisa nos que tu vai cuxiar e chega roupa e leu mês. É um atleta roupa e disciplina e sabe o que quer. A mim sempre tata imaginar meu amigo mandem UFC, que também é uma Olimpíada para MMA, e sempre mal que chega na Olimpíada também, ou tem judo, ou tem taekwondo. Mas isso é que é nano. E me saco
cu hopi, mă si asigă sina, mi s-a mit beva kena. Marlon su deseo mas grandi ta pa uax xiara triunfa de futuro. Eta un tata hopi orgulloso mes di tur lo que su yuna a logra te awo. Marlon ta conta no stave que sempre ela sostene su yuna di tur lo que na hasi. Mi ta hopi proud di je kama pa lo que eta cumplie, lo que ta haciendo ahora aquí, pero no su focus y a mi ta backup pula ahora aquí pa olimpiada, en cual la ina e nota sicuro si ta aiuto taekwondo e ta pei che base ta make a decision per so pa tour 2 e ta bon tour 2 e ta prospecto yeah after that si e che llega UFC qualta un di su deseo no mi ta back up this yeah a me mi ta puxa questo deseo no mi ta back up for si era su meta pa uota pa llega na llega na olimpico di Tokyo 2020. Depois de Tóquio, Chiara tá conta-nos que ele segue que outro deporte que ele gosta mais de hobby mesmo, MMA. MMA eu me quero seguir, mas depois de jogar na Olímpico. Essa é a minha seguinte meta. De seguro que eu me quero seguir MMA, essa é a minha principal. E RFC 2 também, de RFC 2 eu saí para lá. Dor di training nan di MMA tambe e la yuda mi hopi den tudos mi deporte nan kwalta taekwondo i judo. I nosa haya oportunidad ta trobe na RFC 3 i mi ya nosaku e training nan ta sina bon na yuda mi hopi turkos ko nosa DCD nosa vai bringa trobe MMA i ya ku esa no ta mucho hopi cambio di lo que mi ta train normal e ta disco mi mestera mixtur mi deporte nan junto y ya es todo otra competencia para mí. Marlon te conta nos que Charlotte un muchacho siempre te hobby disciplina y hobby que focus na lo que quiere. Esa aquí según su tata todo lo que da se Charlotte un atleta así na bon. Su training nan to primer lugar. Yo si me quiere aceita es cos más de mas importante dizer que tinha assim na Leo, não? E a parte que já é tem um coração mais grande mesmo, como um gente bom e a parte também como um warrior, que esse coração da grandíssimo de gente querer sair algo hopi importante com o time, com o hopi importante no time, que vem a parte de disciplina. Disciplina qual é tem mais a hopi mesmo. E coração está um cos com nota coetinho com nota hopi tini. Me diz que era que sainan e também era hopi leu. E persona com mais está puxa a Chiara está su tata. Teo está conta-nos com Marlon está onde generan com mais está suporte Chiara de tudo o que está fazendo. Su tata, uau! Me está quita o sombrero, me está pondo o sombrero velho. Mas agora um tata como Marlon no tin hopi tata pa apoya su yu manera en los acieles. Y por ese motivo Chiara tin la trayectoria de estar preparándose más fuerte, o sea, le tiene apoyo de su tata. Donde tiene una competencia, Malón nunca te avisa no. Jonathan te compara a Chiara con deportistas en grande manera Seti Punzón, Eugene Kensei y también Sander Bogaerts. Esta visa que Chiara lo hace en nombre de Aruba Hopi Grande Mes. A mí te quiere Chiara seguro van a poner fuera de algún atleta que adona nombre de Aruba acaba en nombre de Aruba. Me te quiere Chiara también pone nombre de Aruba Hopi alto del deporte. Mundo también conoce Chiara y me te segura también hay esta seguro donde Aruba también quiere. Sofía te conta nos sabe que el sentimiento está para ti un rumán manera Chiara. Una experiencia hobby grande no solamente para su rumán, pero para su partner también. Más tiene hobby de DJ, no está sin hobby de otro y cada rato nos está push otro más. Es algo hobby great para tener su deporte con él. Hobby gente te considera Chiara Petrocci como un role model. Chiara mesa es aquí hobby great. Para por fungir como role model para si na hopi gente. Para mim, me sinto orgulhoso para estar
un role model pa si na Hopi Hendrix, timbia mi mesaj a message di mucha namasyon kumi, kuta bisami kumi te inspiranan pa kuminsa e deporte kunan ta siendo actualmente, of kunan loquer kuminsa, y eta laga mi sinti mi hodi mi mes y mi ta sinti kumi ta logrando algo, no solamente pa mi, pero pa e comunidad tambe, y ya, esei tambe ta laga ami sigi, mi ta sinti manera mi ting Hopi Hendrix pa desmane mucha namasyon y gente na mas grande tambe pa duna un ejemplo na nan y ya mi ta sinti mi mes tambe des mi tingu sigi un camino da bon pa nan tambe waku e nota difícil pa sempre make a right choice y eta posible. Nos lo mira Ciara na iwega na di Tokyo na 2020? Sigur ku si. Si.